Esse é o novo SAT-Link, né, o SP2100, né? Botão liga e desliga, alimentação. Temos aqui a saída HDMI, saída de áudio e vídeo e entrada de áudio e vídeo. Lanterna USB, tuner, né? Então aqui agora nós vamos ensinar uma dica aqui, ó, tirar o som do teclado, esse barulhinho chato, né? Entendeu? É só pressionar aqui, ó, o F3, ó. Pressionou F3, ele apitou, né? Pressionou F3, ele apitou. Aí, já parou de fazer barulho, ó. Então, pressionou F3 de novo, apitou, ele já começa, entendeu? A fazer barulho de novo. Então, som de teclado F3.